Olá meu irmão e minha irmã, paz e bem. Sejam bem-vindos a esta série Espiritualidade com Anselm Grund. E hoje vamos dar continuidade então à nossa reflexão em torno de algumas obras de sua autoria. Já vimos A Morte como experiência de vida em plenitude, Até nos revermos no céu, já meditamos sobre estes dois livros. E hoje nós vamos meditar sobre este a oração e o autoconhecimento. Oração e autoconhecimento. Quando nós pensamos em autoconhecimento, pensamos numa ajuda, num itinerário para nos conhecermos. E já na introdução deste livro, o autor já diz assim. A busca do autoconhecimento perpassa hoje um grande número de livros. Nós podemos encontrar muitas obras em torno deste tema. Mas esta autoajuda nada mais é do que girar em torno do eu, do próprio eu, do próprio eixo para se conhecer e nada mais. Mas este livro, Oração e Autoconhecimento, a primeira palavra, oração. A oração é um elemento essencial para nos conhecermos, para sabermos quem somos, o que pensamos, o que almejamos, onde queremos chegar, que caminho tomar, que itinerário fazer. E Anselm, Grum, ele vai dizer assim: "E nós temos muitas bases sobre isso nos próprios monges antigos". E ele diz que os antigos monges eles procuravam não, em primeiro lugar, o autoconhecimento, mas sim o que eles mais se interessavam era pela experiência de Deus. Ou seja, em Deus. Em Deus nós nos conhecemos. Em Deus nós conseguimos iluminar o nosso interior, conhecer o nosso coração, conhecer as nossas emoções muitas vezes pela oração colocar em ordem todas estas emoções que estão desordenadas desconectadas e podemos então nos compreender a partir da experiência de Deus e os monges mais do que ninguém tendo conhecimento íntimo de quem eram do que sentiam e onde queriam chegar eles mantinham a luta do seu espírito aberta, não para si mesmos, mas para Deus. Deus era o foco principal para se autoconhecerem. E Anselm Grun ainda continua aqui no seu livro. Com manifesta clareza, os monges da antiguidade dizem a nós, homens, que o homem só está em ordem quando ele se abre para Deus. Quando Deus é o verdadeiro objetivo de sua vida. Só em Deus é que o homem encontra o caminho para si próprio. Deus não pode ser usado como um autorrecurso, um serviço, um objeto de busca para apenas nos conhecermos. Deus deve ser o objetivo principal da nossa busca. Do nosso desejo, porque é nele, com ele e para ele que nós vamos nos conhecendo. E já, ainda na introdução desse livro, ele diz que a cura de almas, ou seja, nós somos pessoas neste século, neste tempo, que estamos enfermos no espírito. E muitas vezes o nosso corpo somatiza aquilo que a nossa alma está sentindo. Quando não deixamos o nosso espírito totalmente ajustado em Deus pela oração, pela meditação, eu não sei qual o caminho espiritual que você é, pratica, mas nós precisamos estar conectados em Deus, precisamos estar ligados em Deus. E a cura da alma neste tempo em que nós estamos passou muito a ser cuidada pela psicologia. Não que essa área seja ruim, não que essa área não tenha é, o que nos ajudar, elementos a nos dizer certas que nos indiquem caminhos de autoconhecimento e cura, mas nós não podemos relegar a cura das nossas almas do nosso espírito somente para esta área da psicologia. Ela é uma ferramenta, ela é um caminho que vai nos ajudar, mas ela precisa estar ligada também com alguma prática orante, uma meditação, um momento de silêncio, momentos que nos permitam estarmos ligados a Deus. Deus é o foco principal. Não se esqueça aquilo que o Autor está nos dizendo. Os monges buscavam, em primeiro lugar, Conhecer a Deus. Buscavam a Deus para depois, em Deus, terem o espelho para se conhecerem. Deus era o reflexo que iluminava o interior do homem, principalmente dos monges antigos. Eles praticavam muito isso, a meditação, o silêncio, para em Deus se conhecerem. Parece, diz ele, que os teólogos perderam a confiança em sua própria experiência da cura de almas. E agora, eles tentam às vezes, sem muito, sem muito critério, adotar os métodos psicológicos também para a direção espiritual. Os teólogos, aqueles que se debruçam sobre a palavra de Deus, aqueles que se propõem a estudar e conhecer Deus, parece que estão meio perdidos. Neste tempo em que nós estamos e não confiam na sua experiência de Deus, vai aqui nos dizer o autor. Então, eles relegam todo o conhecimento teológico para a psicologia. Mas, em vez de esperar da psicologia toda a cura e toda salvação, vai nos dizer Anselm Grun, e de medir a teologia pela psicologia... Seria mais útil, nos diz o autor, seria mais útil e salutar para os homens do nosso tempo se eles refletissem sobre a experiência psicológica da prática religiosa. O que a prática, o que a prática religiosa nos ajuda na área dos nossos afetos, dos nossos sentimentos? Qual a contribuição da prática religiosa? Para nos conhecermos melhor, qual a resposta nós encontramos quando praticamos a meditação, quando nos reconectamos com Deus e temos nele o critério para nos conhecer, e não somente usarmos da psicologia, que é boa, repito, buscarmos esta área para nos ajudar a nos conhecer é ótimo, é bom, mas precisamos. Precisamos unir a prática psicológica com a prática religiosa, uma sustentando a outra, para que não fique meio capenga o nosso caminho de autoconhecimento, o nosso caminho de cura para nós, para o nosso interior. A prática da oração que encontramos nos monges do no terceiro século é uma verdadeira mina de experiências psicológicas. Para os antigos monges, a via religiosa e a via psicológica ainda não eram caminhos separados, o que nós vemos hoje. Muitas vezes procuramos a psicologia para nos ajudar, mas esquecemos que precisamos também da via religiosa para complementar essa busca humana que nós fazemos. E os monges não compreendiam assim como nós compreendemos hoje para eles, tanto a psicologia, a área psicológica como a área religiosa, eram uma só coisa. Uma ajudava a outra no conhecimento profundo do homem, no conhecimento profundo dos relacionamentos. A grande crise no nosso tempo de hoje, a partir dessa pandemia que nós experimentamos, é que nós hoje precisamos aprender ou reaprender a nos relacionarmos. Nós ficamos com medo de ter contato com o outro, nós estamos com medo de tocar no outro, nós perdemos o tato do relacionamento amigável, do relacionamento familiar, até mesmo do relacionamento amoroso. E é pela oração que nós vamos conseguindo colocar isso em ordem colocar os nossos sentimentos em ordem, colocar os nossos pensamentos em ordem, para nos conhecermos de novo, para nos reconhecermos. Precisamos nos autoconhecer. Como vai nos dizer aqui o tema do livro. Oração e autoconhecimento. Os monges, diferente de nós deste tempo, eles não queriam auto-realizar-se Hoje, se nós chegarmos dentro de uma sala de aula e perguntarmos para os jovens, para as crianças, o que vocês querem ser daqui a algum tempo? Com certeza eles vão nos dizer de várias profissões que permitam que eles se autorrealizem, se autossatisfaçam para se sentirem úteis, importantes, ter um status perante a sociedade mas os monges eles não queriam não pensavam isso eles queriam encontrar a deus diferente do nosso tempo hoje nós não queremos encontrar a deus queremos apenas nos encontrar e encontrar o outro mas esquecemos que existe um outro mais importante do que o outro que está perto de nós que é deus e os monges passavam a vida toda procurando a deus querendo encontrar a Deus, para em Deus se auto-realizarem, em Deus se auto-satisfazerem. E sabiam que ninguém pode, que ninguém pode encontrar o caminho para Deus quando vive à margem de si mesmo. Quando não se reconhece, não se conhece a si próprio. Ao conhecimento de Deus, vai dizer aqui o autor para nós, nós só podemos chegar através do próprio conhecimento. Se nós não nos conhecermos, se nós não, não nos auto-reconhecermos, nós não conheceremos a Deus. Nós não conseguiremos encontrar rastros de Deus no mundo, porque Deus passa por nós. Deus precisa passar por nós. Nós somos instrumentos de manifestação de Deus. E se nós não nos conhecemos, nós não, nós não vamos conhecer os sinais que Deus deixa em cada um de nós. E o póntico e assim eu termino essa reflexão desta obra tão brilhante, tão interessante, tão profunda e tão necessária para o nosso tempo. Evagrio o póntico vai dizer assim: Se quiseres chegar ao conhecimento de Deus, procura antes conhecer-te. A ti mesmo. Se quisermos chegar ao conhecimento de Deus, precisamos nos conhecer. E Clemente de Alexandria vai dizer: parece, pois, que o mais importante de todos os conhecimentos é o conhecimento de si próprio. Pois, quando alguém se conhece a si próprio, ele há de chegar ao conhecimento de Deus. Então, não existe outro caminho, outra via para nós nos conhecermos. E conhecer a Deus, do que pela oração termos esta ferramenta de autoconhecimento do nosso interior, dos nossos sentimentos, das nossas vontades, das nossas debilidades, da nossa fragilidade. E conhecendo tudo isso, tendo na nossa mão todos estes elementos, nós poderemos então encontrar o caminho que vai nos levar ao conhecimento de Deus. E muito mais do que conhecer a Deus, nós teremos elementos que vão nos fazer conviver com Deus, ter um relacionamento profundo e intransferível com Deus, que está acima de nós. E muito mais do que estar acima de nós, Ele quer estar dentro de mim, dentro de você. Paz e bem, meu irmão. Paz e bem, minha irmã. Até o um próximo vídeo, se Deus quiser.